cada medalha conquistada. Significou um grande esforço, um grande espírito de dedicação, de disciplina e de renúncia para que essa vitória fosse alcançada. Gostaria de dizer que ganhar o segundo lugar é algo muito importante para nós, muito expressivo. É de fato uma vitória que enche os olhos e o coração da gente. A gente fala em segundo lugar no quadro de medalhas, eu tenho respondido muito isso, se o resultado me surpreendeu, eu sempre digo que não me surpreendeu. Na verdade, foi um resultado que nós, atendendo a uma diretriz do Ministério da Defesa, de estarmos entre os 5 primeiros lugares, né, no quadro de medalhas, até cumprimos. Quando estudamos, vimos que era um resultado bastante até pretensioso para alcançarmos, e entendemos que superamos a missão recebida. Nós estamos em um processo em que o país se prepara para sediar o maior evento esportivo do mundo, que são os Jogos Olímpicos e Paralímpicos do Rio, e nós estamos preparando já, pensando o Brasil depois das Olimpíadas. A ideia de ter um legado intangível nesse país é algo que nos persegue a cada dia que passa.